linda! Que linda que é você! Foi embora. Aí, amanheceu no Araguaia. Chegamos aqui no rancho, seu Jorge. Agora bora. As araras. Parando a canoa do seu rio. Olha, deixa eu parar. Olha o carro de boi. Carro de Será que boi. o rio hoje está tranquilo? Tá faltando aqui lá água. Pode inventar. Um carro de boi bonito. Bonito. Descendo aqui. Ó, teimoso. Você não pegou as quirela, né? Você não pegou as quirela. Só na reina. Perdeu de novo? Não é que não perde. É pai bicho. Levou tudo. Aí, eles estão com o Ricano. Estão com o Ricano. Tá. É, agora eles vão descendo o rio, né? Não. Eles fazem assim, eu vou pegar a piraíba já diferente. É uma meia popa terra que você põe dessas menores. Desse tamanho, a metade da popa terra. Aqui você joga aqui, deixa aqui. Ó, joga aqui, sobe com a canoa. Vai dar um. Mas a velocidade que você está descendo. Tem que saber pegar, né? Se tiver, não adianta não. A piranha mesmo, ela está com a lista da piranha. Ah, então é assim, né? Pedra. É
peixe bom, você não erra a fisgada, as carretilhas deles é gigante também. Psh, essa minha aqui não tira ela, não. Olha lá o tamanho. Duas vezes! Achando o quê? Mas elas não ficam muito tempo no lugar só, não. Por isso que eu solto a minha. Vai voltar. Solta a isca, vai subindo. Ao chegar lá em cima, eles pegam e jogam apoio. Aí ela para e firma a linha. Só o puxão. Piraíba? É. Peguei uma no gabinete, na linha 045, frente à caixa d'água. E ali, ó, né? Tá demais. Tira não, né? Hã? Piranha. Tirei ela, hein? Tirou? Só porque dava só. Ela dava só assim, ó, 1 metro e pouquinho, 1 metro e 20. Pequena. É peixe mais, né, Pivinho? Eu gastei 1 hora e 20 pra poder ela começar a querer pranchar, não vou retirar ela. É porque a linha é fraca. 1 hora e 20. Tem que trabalhar, ué, ela é brava. Piranha comeu meu lambari e tudo. Joga assim, mas o seu parece que é bom de arremesso. Pode dar a linha, moço. É por isso que você tem que arranchando. Ah, pode dar a linha? Não, moço, você tem que. Tá vendo essa corredeira aqui, a servou ali? Pode dar a linha que ela desce. Lá, ó. Tá doido, hein? Mas igual eu tô te falando, porque se você jogar aqui muito perto, aí você pega os pau que tem aqui beirando, mas lá no meio tem não. Ele fica no fundo. É bom mesmo se essa canoa papou bem aqui, né? Que você pega aqui. Tô pegando aqui fervor, você pega lá. Fica na cabeça da corredeira. Só piranha, ó. É, mas tem uma do BR. Pegou? Peguei. Pegou? Piranha. Oh. Pegou, ele falou, ó. É lá embaixo que tá vindo, é, lá. É, ué, eu falando que eu, ué. Traz ela. O que que é? Piranha. É boa. É piranha. Vou dar pra fazer isca, né, ué? É. Pronto. Já piranha é boa. Cuidado é com a mão. É. Eu tenho alicatinho aqui, você quer? E é pelo olho ainda, aí que tá olhando a boca desse cara. Vai. Ih, boa, hein? Boa. Pode puxar, já tá bom. Trabalhar o bicho, né? Acha mais longe um pouquinho. Mas acha, moço, direto o povo. Quem compra o lote baratinho. Eles detonam o lavari. Comprar o lote baratinho, parcelado é bom. Aí, já foi. Não, ela tá na linha, mas ela entrou com o garrancho. Pô, é bom demais pro chão, velho. Vou pegar um boca larga. Pegou? Não pode ir, né? Pegou uma piranha. Só jogar uma vez, viciado. Mas tem que jogar lá na frente. É só uma vez. Não, pode jogar. É? Atrapalha não. Tô falando assim, joga lá na frente. Então, você acha que eu tô igual eu. Tá. Você quer que eu jogue sem você? Não, quer não. Filho, dentro dessa bicha aqui, tora. Você é doido. Ó. Dá pra você me jogar na câmera tentada? Fecha aí. Só uma vezinha. Não, pode ficar. Aí você vai no meio da vida e joga lá na frente.
E solta a linha, senão se jogar muito na beira assim, garra. Ah, se a chuva é pesada, você vai conseguir. Isso. Agora descarrega um pouquinho e fica esperando. E a linha já acabou já. Tá bom então. Aqui não vende lambari na cidade, não? Não. Nossa, cara, um lugar do ponto, o cara não vende. O cara ia rachar de ganhar o dinheiro, hein? É, mas vendia aqui antigamente. Fica viva. O povo é tão assim, você sabe o que é? Podia ser dentro daqui mesmo, largava de... trazia da cidade. Não, velho, você montar um trenzinho aqui, ó. Então, cara. Ah, pô, me subiu, né? É. É, aspira aí. Só de puxar já é bom. Nossa, aqui podia ser mais. Pegou? Pegou? Não. Perdeu o bote. Elas roubam mesmo, tem jeito. Vou jogar, não tá acontecendo. Quanto mais pesado, mais pesado. Aí, já era. Ela detonou. Então o zol tá grande, viu, nega? Pode trocar. Será? Pirar não vende, não. Só pirar aí. Pega pra mim aí, por favor. Piranha tem que ser isso aqui, ó. Então. Não tá grande, mas que já tá bom. Você tá muito grande, ó. Tá doido. E aqui da Piaçu, dá uma 37, uma cabeça gorda. Mas é uma cabeça gorda. Uhum. Não importa, você pega um 3 pinta também. Dá, não. A gente tem de tudo. Esse que pega até com maré aqui. Se dá demais, é um vara. Igual na serra. Serra, vara lá é mata. Um atrás do outro. E é o pior que tem, é o vara. Pesca igual aquele cara vai pescar lá, tá vendo? Lá, não. Ele entra lá na beirinha lá do saranda aqui, pega uma corredeirinha, você pega o sachara. Tá doido. Ó, pegou a prainha? É bom, né? Limpou. Peguei, é grande. Então tá, sua vara também é fina. Lá? Não é não, hein? Vai mais pra lá pra você não atrapalhar. Você manda o bem. Não, pode ir. Tranquilo aí, ó. Não é piranha mesmo? É? Ou não? Traz o trem. Manda o bem? Parece ela. Traz o trem, velho. Vai. Ah, não, velho. Podia vender lambari. Eu comprei uns 200 lá. Exato. Piranha? É. Manda bem. Curvindo, moço. Curvindo. Tira pra fora, moço. Ô, mas eu treino pra pescar de sorte. Nós é. Toma banho e dá as grandes aqui. Bonita ela. Vai filmar ela não? Filmando. Tem que segurar. Ah, já filmou. Já. Aí galera, ó. Corvina aqui no Rio Araguaia, Bandeirantes. Já dá um molho, não dá? Você acha que só é pequeno? Não, pode pegar, moça. Aí. Tá ah, não trouxe o trick não, velho. Eu pensei, eu falei, vou trazer, não, vou pegar peixe, só jogo dentro da cama. Joga dentro da água, fica no morro. Será que é no rosto pra fora, né? É, não, verdade. Vai dentro do balde. Ah, vamos do balde, não? Ah, se voar, porque tem que ir embora. É, fica quietinho aí, ó. Bora?
você não faz, né, amor? Vira pra cá, amor, minha. Não jogasse mais uma vez, deixa você pescar. Não, pode pescar, tô falando. Agora eu... pegou o primeiro. Curvina, que eu falo pra você, tem de tudo. Não precisa ir longe pra pegar peixe. Se tiver de pegar, pega aqui. Eu não gosto muito de andar de canoa, não. Oi? É bom, né? Pega aí pra mim. Vira a câmera pro lado de cá. E toca na traseira dela pra ver se... se tá filmando aqui. Tá. Então coloca ali. Isso, coloca ali. É bom, velho. Nossa, tô curvinho. Essa vara sua. Solta ali, agora foi bom, hein? E já era. Segura, segura. Segura. Não, Keila, faz sinal, você tá doido. Pode, pode ir, pode ir, pode ir. Levou. Peraí, peraí. Segura. Levou. Não, só arrebentar. Não, não, tem que arrebentar. Não tá dando a linha, não, aqui, rapaz. Tá, que tira. Saiu! Valeu! Vai que nós pegamos uma piraí, bom aí! Novinho! Ia levar o seu! Você ia sair surfando! Ô, mano, você só tá pescando aqui agora em frente! Ô, você vai pegar de novo, para de conversar aí! Duro que eu tenho que ir lá! Não, firma! Saiu bem! Firma! Aí agora pro pé de mim, mas vamos lá! Saiu bem, Marinho? Vou confirmar agora. Saiu. Bora, para. Não arrebenta fácil, não, você viu? Não, é fundo não, vai. Deixa eu falar que eu peguei um pé. Pegou um garrancho. É um garrancho bravo. Firma aqui, linha forte, né? Fundo de Flamengo, ele vai. Linha ela é boa, mas é um perigo também. Vixe, você tem que firmar o murnete e deixar fuder. Não, senão o murnete vai. É, que eu tenho que ter uma faca na, no coisa, porque aí tora, senão levava tudo, porque ela tá bem amarrada aqui embaixo. É, só segurar na ponta. Eu fiquei pensando, tava quase no final já, da linha já. E pouco. Foi rápido, se não tivesse vindo pra cá, tinha lá. Mas eu acho que aí é mais rasa aqui, parece que não. Aqui não, você pode pisar mais na frente se você quiser. É de boa. Aí é bom. Onde você tá aí, que você pode tirar fora da árvore mesmo. É. Mas aqui é assim, ó. É onde é a estrada. É, é vai embora. Um cascaio, porque assim, é mais pra cima um pouquinho, é onde o cascaio fica. É. Parece que ali pra baixo é menos corredeira. O ponto bom que está ali, ó. É onde quebra a corredeira aí. Oh, o rapaz pegou uma, o moço pegou uma ali, ó. Ah, enganchou? Lá no bolo, velho. Vem aqui. Bota o vailão que é pesada. E a filha é única, ó. Tem mais aqui. Vira a câmera do lado de cá. Bom, também me oxuma, tá proibido, né? O povo não quer, tem medo de vender ele. Ali tem peixe na base do rapaz, não tem, não? O motor de Deus é 15, ó. É 25, 30?
você aprender a pescar chumbado de peixe também, você desencute com o artificial um pouco. É bom demais pegar. O artificial é bom perto com maré, mas eu prefiro pescar assim, ó. Com isso. Porque nunca pegou um peixe grande. Mas não tem isso que é melhor que o lambari não, né? É, doido. Mais tarde. Só que aí os lambari agora já é. Ah, tem que cortar a piranha, né? Agora os lambari dão um pouco mole. Dresceu. Dependendo da força que você põe, já sai. Imagina os lambarizão vivos aqui, nossa. Piranha. É. O tal do visto da pescaria, isso aí. Dá mais uma vez. Viu, né? Almoço quando tá na beira do rio. É bom demais, né? Gosto pra pescar, tem gente aqui que sai de manhã e à tarde, eu já achei errado. Os pescador profissos é cedo de tarde. Tem um monte de piranha, viu? Não, eu já faço diferente. Faz a matulinha, corta um queijinho, um salaminho. Já fica. Já... Trem de voltar, velho, eu tenho uma preguiça, vamos juntar atrás, vai e volta. Por isso que você é quieta, já come. Não, aí você vai e pesca o dia inteiro também. Bom demais, eu gosto de aproveitar o dia. Amanhã é dia, eu pesco o dia inteiro. Amanhã eu jogo a canoa na água. E vaza. Mas só que tem um negócio também. Com escuro eu já arrumo os trem. Eu tô. Só que for 6:30, 7 horas, eu já tô com as iscas que pega pra poder ir. É os gigantes de noite. Pesca até que hora aqui? Ah, é bem. Tem horário não, né? Vai 11 horas. Tem meia-noite a gente pesca na canoa no rio. Por aí você pode pegar ela depois da meia-noite? Nós ficou lá lá no porto ontem, mas só pegar a raia. De noite tem essa, né? Ou, e falar a verdade, é perigoso a raia, né? Vir na canela. Não, não, mas ela não tá assim, não. Então tem que pisar nela. Nossa, você tá num ponto bom lá mesmo. O problema é que eu te falei, ó. Você joga lá e vem pra cá. Se ele ficar lá, pega. Lá no meio. Tá jogando bom, né? Chumbada pesada, né? Vai longe. Pegou as pedras que ela tem na cabeça? Tem as pedras mesmo. Lá na serra eu já peguei essa. Como é que pode? E é um peixe que perde rápido, né? É, vamos deixar ele levar. Ele é fraco. Chãozinho seu aí. Não. Pegou 6. Isso aí. Nossa. É a hora deles, agora não é a hora deles não. Moizão, hein? Nossa, por que que não tem um tipo uns pau aqui até lá na frente, hein? Passarela, hein? Nossa. Mas é porque... Essas passarelas assim, que as fazem arredondadas assim, ó. Né, sobe até lá em cima. Eu sei, não dá pra ver. Não fica permanente. Arrebentar de pegar. Não dá nem longe. Bichando, né? A serra também tem um grande.
Olha o barulho desse. Tá vendo ali? E quando aprende a roubar só isso? Eles vêm mesmo. E não ferra de jeito nenhum. É ler. Eles não deixam ser fisgados. É esperto pra ti. Eles andam só de casal. Agora a tendência é baixar rápido. Que um mês é. Muito mal dessas coisas. Endureceu, né? É. Ah, se fosse cambarizinho vivo aqui. Muito mal. Acabou uma cidadezinha desse tamanho, não tem um lugar de vender. O povo parou de vender. É grande também. É, tem isso também. A ponta da vara é meio fina. É, né? Tá muito grande esse chumbado pra vara. Acho que corredeira. É. Tá pesado mesmo. Você pega um peixe já. Tem que trocar essa chumbada. Uma carretilha, quanto maior a vara, melhor é. É. Pra arremessar. Essa minha tambaqui aqui que é boa. Essa que é de. Pespague. Você pesca onde? Pespague. Serra da Mesa. Gosto de pescar mais na serra. Pespague eu não gosto não. Tá é doido, pespague. Eu sei que tem um peixe lá, não gostei de pespague. Ah, eu vou em tudo. Você gosta? Ah, não. Não, pespague. Mas é onde aprende, né? Mas eu não tenho paciência porque o peixe não é essa aqui, você não sabe qual que vem. É. Eu tenho essa. Tem um pespague lá de cá do primo dela lá. Meu menino gosta, eu não. Adoro correr da cidade. Não, então, mas é bom mato assim, é. Natural. Rio, natural, qualquer lugar natural, porque mais que pespague. Pespague tem muita gente, cara. E ainda tem um defeito ainda. Eu sou o primeiro a chegar e o último a sair. Tá viciado mesmo. Você tá doido. E aí, fi? Aí, esse aí gosta de peixe pago, meu menino. Não dá pra acordar, não. Lucas, sabe quantos peixes pegou aqui onde manda o bé? É. Seis. Nós pegou duas piranhas já. Aqui, ó, na beira. Como é que tá, meu amigo? Beleza? Beleza, joia. Não precisa ir muito longe. Ah, é, mas nós vai descer a canoa, né? Claro, aí. Tem que pegar. Olha lá o que eu peguei lá dentro. É, pegou uma por 20, sua mãe cagona aí, ó. É sempre assim, né? Tá muito com naré. O que é manda o bé? Manda o bé é aqueles peixes pouco de corbão, hein? Pegou aqui? Ele pegou seis. Escapuliu um monte. 5 horas que ele pescou aqui, pegou. É só vou deixar a linha correr ali, Lucas, os peixes atacam. As piraíbas bateu perdê-lo. Os caras. Os caras estão pescando piraíba aqui, Lucas. Só pra você ver, não vai longe. Ah, pra mim foi longe, eu acho que não. É claro, aí, um barco. Ele vai amanhã de barco, mas falando, pega também, mas o peixe tá aí. Eu gosto bacana. É porque a família minha ali é meio daquele povo antigo. E de hoje a gente não gosta nem de sair de casa. Ah, tá, por isso você vai amanhã. Fechou. Entendi. Eu peguei alguma coisa. Pegou nada, só chumbada, que é um peixe. Ué, pra ajudar a pescar não? Ah, sua mãe viciou ali agora. Pegou meu que só dá pra dois. Lucas, as piranhas não dá tempo.
Então ali por dentro ali você não dá pra pescar, não? Dá não, é sujo lá, já é quintal dos outros. Agora o lado de baixo aí é bom, se fosse ali aqui. Varinha de bambu, não pega peixinho. Não pega não. Não pega não, aí a varinha de bambu. Tentou pegar isso. Agora que nós estamos não vendo lambari, Lucas. Como é que pode? Se tivesse lambari vivo aqui, tava arrebentando. Artificial pegou não, mãe? Não, artificial aqui não é lugar artificial não. Corredeira. Sim, mãe. Corredeira que pega, ué? Não. Joga e deixa corvina, descer. Corvina, filho, pega na tá artificial. Tá doido? É muito brabo a água que você jogar. Pra jogar já tá ali embaixo. Então, mas não vai soltar e vai deixar escorrer. Tem, tem que ser um lugar aberto. Mas aqui é bom o som do dia todo. Menina, acordou? É. Tem que ir lá pra combustível no cano. Eu pus o engato lá, você viu? Não. Conectei, porque ele falou que só a caminhonete puxa que a lã. O motor é 90? 90. Isso, você vai pegar. Você não vai não? Eu vou pegar mais que eu sei. Nossa, mãe, o trem não, soltou. É. A gás soltou aqui, ó. Pra nós dois aqui, nós pegamos o mano Belo. Né? Eu então, gosto muito também. Meu pai é medroso. Não é não, é. É, mas é medroso que vive mais. Ele tá pensando que tem piranha, porque as escalou. Nossa, isso é soltar ela, né? Só pra sair da beiradinha. Não, se ele sai pra lá daquela árvore ali, meu amigo. Soltou a gás de madrugada, até grudou na coleira. Até a hora que eu acordei aqui, eu falei, velho. Devido a esse cascalho aqui, ó, a chuva vem e lavou pra cá. Então aqui é tudo cascalho, até ali na frente. É. Não, aqui é tudo cascalho. Como é que pode? O peixe também vai dando horário de meio. 11 horas e dá uma sumida. Depois de 2 horas ele começa a voltar, não é? Por isso que o outro fala. Dormiu bem, mãe? Os horários ele dá. Amanhece. Por isso só que tá dor de cabeça também. Vai, vai te ficar cortando aí. Por quê? Sei não, você bebeu tá cerveja, velho. Minha cabeça parece enxaqueca. É isso. Esse foi. Nossa. Bom, eu aí com minha vara aqui balançando, falei, tá fisgando, não tem nem as aulinhas ainda. Toma outra. Não, mas é porque eu tô operado, cara. Ah. Falar nisso, não era pra você estar assim não, velho. Você força os pontos. Senta dentro da canoa aí, ó, na cabeça. Põe de velho e faz a cirurgia de criança. Eu se fosse lá, não é pra sair de canoa. Você sair de casa. Sentado, pode sentar. Pô, pesca um pouquinho aqui, eu sei que você pode. Tá, deixa eu pegar, que você tá ruim. Não, você pode pegar a sua vara. Você já perdeu não, a minha mesmo. É. Acho que vou pescar com essa vara. Eu não perdi, só viu? Eu não perdi nem um anzol. Ele perdeu 3. Ele perde os anzol todinho. Mas cuidado pra você não puxar. Não, velho, se eu tivesse um bari vivo aqui, eu tava eleito. Morreu tudo, faz um bari? Podre, molenga. Mas pega. Ele pegou umas piranhas vermelhas. Nossa, quase pegou sua vara, meu. Tirada daí. É mesmo, ponta da vara. Essa água que você trouxe, meu bem? Oi. Vou sentar aqui atrás. Pega. Não dá, tem só duas pessoas. Aqui pega até que a cara. Então vamos comer então, hein? Vamos arrumar os trem, seu pai não vai não. Eles vêm na beira, lá sai da mesa e eles pegam no porto. Sujeita tudo, né? Sorte. Moço, o peixe é de jeito, né? Talvez muita gente anda aí o dia todo e não pega nada. Você aqui na beira vai lá e pega uma cachara, um peixe. É, eu acho peixe. Que tá. Mas tem que ter escapou, né? Porque o peixe tá andando, né? E o povo que tá pegando é porque os peixes estão veados, porque tem muito peixe. Hã? É, dá muita piranha, viu? Mas se você for usar com aquele... anzol mais caneludinho, é bom. Seu pai não perdeu, né?
ganha. Marcos. Não, por fora do céu, eu sustei pensando que era você, mas não era você. Sustei pensando que era você. Era corda. Ô, esse tempo é perigoso. E aí, Lucas, o que, que é? Não, não? Ah, mas comeu. Rapaz, mas... dourada, dourada, tá? Fala que vem pertinho. Valeu, Pedro. Valeu, Igor. Tchau. Tchau. Nossa, eu vou pescar de novo. Tem que pescar. Peixe, vem aqui na beira. Nossa, essa aí é top, hein? Que? Tem isso que deu aí, ó. Pegar um pintado. Não, parece que foi, né? Muito espaço aqui, é bom, viu? É. Aí chega mais. Chega um pescador, na verdade. Você não conta como pescador. Pra descer, né? Você vai pegar, viu? Por quê? O que pegou na minha ali? Deve ter que dar um. Ah, não, velho. Isso aí aqui é, vai perder mesmo. Ele pega peixe que ele falou. Ele tem. Vai pegar na minha primeira. Pegou um pescador, velho. As duas, tá? Não é lugar disso, não, mano. Vai que pega um peixe gigante ali, isso não dá conta. Quer pescar um pouco, mano? Não, não vou pescar, não, não vou te atrapalhar, não. Não, com isso aí eu não gosto, não, velho. Não tô pescando. É uma pesca que ela quiser, pô. Ai, meu Deus. Ah, não, velho. Aí é o lugar que você ficar, mãe. Aí não atrapalha ninguém, pode pescar. Será que vem ninguém? Vai, não. Até ela puxar, já pegou minha vida. Besta não, aí, a merda. Mas pode virar sua vara mais pra cá, como for, pra cá, você fica com sua vara pra frente, pode virar pra cá. Aí se eu dar uma arrancada aqui, eu perco peixe, cara. É igual a minha, pai. Aqui, ó. Não dá pra ficar um monte. Não pega aqui, não. Não, realmente é ruim, viu? Aqui na beirada. Daí da canoa vai ser bom, mas nós soltar. Você só pega com. Joga com a baria, amor. Dá pra pescar todo de ganchou. Ganchou não, deixa eu falar legal. Ah, água, minha cabeça tá meio doendo. É bom demais pescar, mas tem que ter um ponto bom, velho. Água parada, né? Ali tem um ponto bom lá, ó. Vai lá, ó. Ô, oh, tá chuva. Não vai ser bom pra outro barco, não. Vai, velho. Não. Chovendo. Pô, pegou 6, mano, de pés. Que história? Ah, é hora lá. Depois que era 5 horas, né? Pegou hoje? Foi, ó. Eu tava com os fatos dele aqui pescando. Deve ser um bari vivo, né? Pegava até cozinha. O cara aqui pega tudo, ó. E minha vara, pai? Esse peixe desse tamanho, o que você acha que é, meu filho? Olha, olha. Tô tocando, né? Não é do jeito. Ó, ó. Ó. Minha mãe é engarrachar. Tá doido, tá paradinha ali. Minha mãe é a melhor pescada.
bandido, fica nadando aqui, ó. Tá? O peixe ataca aí. Eu vou virar só a água. Não vai dar pra ir também, não. Cambaria acabou. Hein? Chegou lá, Manfredão. Top, né, mãe? Cuidado, se ela voar no seu bico. Ela voa assim, se ela sair. Não, se ela sair não, é mãe. De lado, ela sai. Pode ter cortado. Tá aí, mãe. Pode jogar lá pra ela. Não freia. Rodela, que já tá muito macio. Rodela do lado. Não, é rodela do lado. Tá pra soltar na cara, velho. Não tem que soltar, velho. Tem que rolar um trem. Mas na frente cortado. Mas assim não vai sair na sua rebentada, hein? Olha o dedo. Tem que rebentar mesmo. Machucar o dedo, né? Tem que enrolar um trem com alicate. Tá. Sai não, mãe. Tá, mãe. É porque a sua linha tá dando volta. Não tem como não, mas... Tem que engastar assim as âncoras, velho. Não sai. É a árvore. Dá um sacudão. Você não tira não, você vai pôr em frente. Forte, né? Demais. Grudou, pode trazer, não tinha nem da linha. Acabou tudo os peixes, agora tem que fazer.
esse travão, né? Tá regulada. Comeu tudo já. Como é que foi? Que aí foi nada, engole. É, porque era grande, tinha que ter um castor. Queira de Deus! Tira a câmera. Lucas, tira pra cá. Vira a câmera pra ele aí. Já tá virado. Manda o Bé, Lu. Tira a Bé. Pegou? Ah, manda o Bé. Tô falando que tem, ô desgraça. Pegou seis ontem. Quanto seu cu? É esse aqui que tem. É esse aqui que tem. Aí, vira a câmera. Três esqui... É desse tamanho. Ele só engrossa. Ele só engrossa. Manda o Bé. É que não pega, né? Pega, bebê. Que pega, que pega. Manda o Bé. Foi esse aí que engoliu o meu. Manda o Bézão, velho. Dá... Três desse aí. Acho que a minha é isca. Que trem esquisito. Não, não é isso, não, amor. Tirou a língua do bicho, pegou lá dentro. Mãe. Puxou a linguinha dele. Aí, ó. Puxou a língua dele, ó. Ai, que engraçado. Aí. Nunca vi. Deixa aí, pai. Puxou o trem lá dentro dele, ó. Aí você arrancou os papos lá dentro. Não, puxou. Louco, isso aqui é couro fritinho. Que brinca não, filho. Não brinca não, velho. Foi da garrafa pra fora da água. Tem que pegar mais olha três. Aprende. Mas quase perdeu. É. Cadê, pai? A metade da outra isca? Se doar, não, pô, é parte das piranhas. É tudo igual a peixe. Ou esse outro aí, ó. Manda o belo. Eu não brinco não, filho. Olha lá, eu alguém pulando fora da água. Lá, pega o trem aí, não vou desligar. Senão ela tá ficando. É a hora dele. Olha lá. Toma, porque senão não vai não. Vai. Bora, ele tá operado, Márcio. Anda, Márcio. Vai, Márcio. Lucas. Vou explicar um negócio pra vocês. Vamos. Ali não pega nada. Pega nada. Fica daquele jeito ali só. É. Desse jeitinho. Assim, meio-dia. Ele fala assim: pode subir. Tô indo. Tem alguém aí desse jeito também? É. Anda. Anda, rápido. Dá logo, viado. Dá logo. Anda. Ih, roubou. Anda logo. Que tamanho anda, desse peixe? Não vai acreditar, não. Vou te mostrar. Anda, eu vou te mostrar, levou ué, tudo. Ué, a cabeça. Que você deu, tem que levar não, cá mesmo. Olha aqui, vem só a linha. É o tamanho da cabeça, tamanho... Olha aqui, velho. É, piranha, grande. Olha lá, foi embora tudo, mané. É. Puta que pariu, velho. Ainda com giratório. Você tava com castor? Giratório. Desse tamanho. É porque linha é podre, sua linha tá podre. Deu nariz. Mas pesca com aquela carretilha sua é, vermelha. Bora, bora subir. Minha câmera tá descarregando. Ficou nada em cima da canoa aí, não? Pegou as facas, hein? Eu peguei as minhas facas. Bora, bora.